nossa marca é mudar pra você se ver melhor. Aqui na TV Assembleia. Encerrada a discussão sobre a PEC da reforma política no Congresso, deputados na Assembleia Legislativa avaliam alguns pontos da proposta. Parlamentares cearenses cobram mais efetividade no combate a crimes sexuais. Frente Parlamentar de Combate ao Mosquito Aedes aegypti cobra a implementação de ações sugeridas pelo colegiado. Secretaria do Meio Ambiente promove no Ceará a terceira edição do Programa Nacional de Capacitação de Gestores Ambientais. Começa agora o Jornal Assembleia. Boa noite. A discussão sobre a proposta de emenda constitucional que trata da reforma política foi encerrada e só deve ser retomada na próxima semana, quando a matéria também deve ir à votação. O assunto repercutiu entre os deputados estaduais. Diversos pontos da reforma política têm gerado polêmica e dividido opiniões. O Distritão tem sido alvo de críticas. Se aprovado, o modelo de eleição de deputados federais, estaduais e vereadores deixa de ser proporcional. Os candidatos passam a ser eleitos apenas pelos seus votos. Para o deputado João Jaime, do DEM, não é o modelo ideal. Ele defende que seja adotado o distritão misto, mas reconhece que é necessário implantar primeiro o distritão, que, segundo ele, entre as propostas, é o mais justo. O distritão não é um sistema eleitoral para ficar permanente, não é o ideal, mas, porém, nesse momento que o Brasil vive, é o que pode ter de melhor para se conduzir à próxima eleição. Eu vejo muita gente criticando o voto distrital, o distritão, o voto acabar com as coligações, mas eu não vejo essas pessoas apresentarem uma solução. Qual é a solução? O que é melhor? A proposta é defendida por caciques do PMDB, como o presidente Michel Temer, mas sofre resistência do PT e de partidos menores, como o PSOL. A deputada petista Raquel Marx criticou o distritão, ressaltou que o modelo exclui minorias e prejudica a representatividade da mulher na política. Mulheres que estão buscando ocupar os espaços de poder e que, com essa proposta, vai ainda atingir mais ainda a subrepresentação feminina nesses espaços de poder. A PEC da reforma política trata também sobre o financiamento de campanha e propõe a criação do Fundo Especial de Financiamento da Democracia. O fundo receberia 0,5% da receita corrente líquida da União, com previsão de 3,6 bilhões de reais em 2018. Para o deputado Goni Arruda, do PSD, um valor muito alto em um momento de crise econômica. Acho que essa questão do financiamento, ela tem que ser reduzida. Os partidos precisam, evidentemente, de recursos, mas eu acho que pode se reduzir bastante isso. Eu particularmente, estou muito à vontade, creio que a maioria dos deputados estaduais do Ceará também, porque a gente sempre fez campanha aqui sem ajuda de partido. O Senado aprovou a PEC que cria o Simples Municipal. A proposta é para simplificar a prestação de contas de pequenos municípios. A proposta de emenda à Constituição é de autoria do senador Antônio Anastasia, do PSDB de Minas Gerais. A PEC foi aprovada em primeiro turno e ainda precisa passar por mais 3 sessões de discussão antes da votação em segundo turno. O objetivo da matéria é simplificar a prestação de contas por pequenos municípios de recursos recebidos do Fundo de Participação dos Municípios e outras verbas federais. De acordo com o autor, o objetivo é garantir um tratamento diferenciado, facilitando o acesso a mais recursos e tornando a prestação de contas mais condizente com a realidade que passam. Pelo texto, a obrigatoriedade dos municípios de prestar contas e publicar balancetes nos prazos fixados em lei ao arrecadarem seus impostos será diferenciada para os de menor porte. Na Assembleia Legislativa, deputados comentaram a proposta. O deputado Sérgio Aguiar
afirma que a medida alivia a situação financeira dos pequenos municípios. Com esse Simples Municipal, faz com que haja uma simplificação do processo de prestação de contas e com isso daí se venha a ter uma evolução, uma eficiência maior do acesso dos pequenos municípios a receitas, assim como também a sua devida prestação de contas. O deputado Agenor Neto, que já foi prefeito, conhece as dificuldades dos gestores para manter a saúde financeira dos municípios em dia. O parlamentar faz uma avaliação sobre os impactos da medida. Com isso, melhorar, né, a qualidade das gestões públicas e, consequentemente, quem ganha com tudo isso é a população, principalmente as pessoas mais necessitadas que estão padecendo de uma saúde melhor. E esses convênios podem chegar a esses recursos fundamentais para o custeio, né, para a construção de novas unidades. Então, vejo com grande importância e grande benefício para os municípios de pequeno porte e, principalmente, para a população. Parlamentares cearenses cobram mais efetividade no combate a crimes sexuais. Neste ano, já foram contabilizadas quase 1.000 ocorrências no estado, 75% delas no interior do Ceará. Uma média de 142 pessoas são vítimas de violência sexual todo mês no Ceará. De janeiro a julho deste ano, o estado registrou quase 1.000 casos de crimes dessa natureza. Nos últimos 12 meses, os dados da Secretaria de Segurança Pública apontam 1.728 casos, o que representa uma média de 4 vítimas diárias. Para o deputado Leonardo Araújo, do PMDB, as políticas adotadas para combater os crimes sexuais ainda não são suficientes. O parlamentar ressaltou que a Assembleia Legislativa precisa se engajar nessa luta. A Assembleia tem a obrigação de se envolver. Se envolver e desenvolver uma comissão técnica nesta casa para trabalhar o assunto. Um assunto e preventivamente. Porque não adianta tentarmos socorrer as vítimas dos crimes sexuais. Nós temos que evitar o crime sexual. Esse é o caminho. Dos 996 casos registrados este ano no Ceará, Fortaleza contabilizou 250. Na região metropolitana, 166 pessoas foram vítimas de crimes sexuais. Mas a maior parte ainda ocorreu no interior do estado, com 557 casos. Na capital, os bairros Antônio Bezerra, Quintino Cunha e Henrique Jorge são os que mais concentraram esse tipo de crime. Em seguida, vem os bairros Conjunto Ceará, Genibaú, Granja Portugal, Bom Jardim e Siqueira. A deputada Raquel Marques, do PT, disse que a Lei Maria da Penha tem sido um mecanismo eficiente no combate aos crimes sexuais contra a mulher. Mas, segundo ela, é preciso que haja uma mudança de cultura na sociedade. Para que a gente possa criar uma outra cultura, não uma cultura de violência, mas uma cultura de paz, né, que respeite os desejos das pessoas, né, que respeite a vida, o direito de viver de forma plena. Acompanhe agora os destaques da sessão plenária desta quinta-feira. O deputado Renato Roseno, do PSOL, criticou a PEC da reforma política que tramita na Câmara dos Deputados. O parlamentar disse não estar surpreso com o modelo da proposta, baseado na formação do Congresso. Ele fez críticas a alguns itens da PEC, como a criação do Fundo Público de Campanha de mais de 3 bilhões de reais para 2018. O deputado Fernando Hugo, do PP, falou sobre o corte de 41.691 benefícios do programa Bolsa Família. O parlamentar fez a defesa do programa enquanto medida emergencial, porém criticou o caminho que o programa tomou desde a implantação e cobrou fiscalização. A deputada Raquel Marques, do PT, destacou a caravana que o ex-presidente Lula está fazendo pelo Nordeste. Conforme informou a parlamentar, a programação iniciada hoje deve ser estendida pelo país. Ela afirmou que Lula estará próximo do povo junto a outras lideranças para sentir o sofrimento da população. O deputado Leonardo Araújo, do PMDB, disse estar preocupado com a possibilidade de fechamento do serviço de mastologia do Hospital Gonzaguinha de Messejana. De acordo com o parlamentar, servidores da unidade estão denunciando a situação, informando que a Prefeitura de Fortaleza estuda transferir o serviço para o Hospital da Mulher. O deputado Ferreira Aragão, do PDT, chamou a atenção para a situação hídrica do Ceará. Após 5 anos de estiagem, o parlamentar lamentou que o período chuvoso deste ano
não tenha sido tão bom quanto esperado, deixando os reservatórios em limite crítico de armazenamento. Ele defendeu a construção de um grande açude entre os municípios de Caucaia e São Gonçalo do Amarante. O deputado Sérgio Aguiar, do PDT, ressaltou algumas ações promovidas pela Prefeitura de Camocim. O parlamentar citou o recapeamento e asfalto e a distribuição de kits para escolas públicas. Ele destacou também a ampliação do programa de abastecimento de água da cidade. No próximo bloco, Frente Parlamentar de Combate ao Mosquito Aedes aegypti cobra a implementação de ações sugeridas aos governos estadual e municipais. E ainda, Secretaria do Meio Ambiente promove no Ceará a terceira edição do Programa Nacional de Capacitação de Gestores Ambientais. A Lei Maria da Penha é uma grande conquista no enfrentamento à violência contra as mulheres. Garante direitos e ganha mais força com o funcionamento da Casa da Mulher Brasileira. Um ambiente que acolhe as mulheres e integra em um só espaço os serviços de apoio, assistência e proteção às mulheres vítimas de violência. Casa da Mulher Brasileira. Acolhe, apoia, liberta. Que tal se engajar num movimento diferente? A favor dos direitos das crianças e adolescentes. É isso aí, está sendo lançado o movimento Respeitar, Proteger, Garantir. Porque os nossos meninos e meninas, muitas vezes, ainda têm seus direitos violados. Maus tratos, trabalho infantil, acesso a bebidas e drogas, exploração sexual. Isso tem que acabar. Respeitar é um jeito de proteger. Proteger é uma maneira de garantir. E você pode denunciar qualquer tipo de violação pelo Disque 100. Ou baixando o aplicativo Proteja Brasil no seu celular. Eu respeito. Eu protejo. Nós garantimos. Respeitar, proteger, garantir. Todos juntos pelos direitos das crianças e adolescentes. A Frente Parlamentar de Combate ao Aedes aegypti realizou reunião para discutir o avanço das ações sugeridas pelo colegiado. A Secretaria de Saúde do Estado apresentou no debate o trabalho realizado nos últimos anos e as novas estratégias. De acordo com o último boletim divulgado pela Secretaria de Saúde do Estado, foram notificados cerca de 111 mil casos de chikungunya. Confirmados foram 68 mil. Índice considerado alto e que tem deixado o Ceará no primeiro lugar do ranking no país. Preocupada com os dados, a Comissão Parlamentar de Combate ao Aedes aegypti se reuniu para discutir avanços, impactos da doença e, sobretudo, verificar como estão sendo implementadas medidas de combate ao mosquito. Nós tínhamos consensado no início do ano, no grande seminário que fizemos, 10 pontos. Nós queremos saber como é que esses 10 pontos estão sendo implementados. E se há alguma dificuldade, vamos ver como superá-los. E a mais importante delas é o número de visitas em casas por ano, porque nós verificamos que é necessário que sejam feitas pelo menos 10 visitas ao ano às casas. E o Ceará vinha fazendo só 3. Então, realmente isso precisaria mudar. Nós vamos cobrar. A Secretaria da Saúde do Estado explica que o governo tem adotado medidas de combate ao Aedes aegypti desde 2015. Com ações em escolas, entrada compulsória em imóveis, capacitação de profissionais, entre outros. A gente intensifica de visita casa a casa, também enviamos material para os municípios, como tela de nylon para cobrir os depósitos, pulverizadores, enfim, de lá para cá a gente tem trabalhado de forma bastante intensa. E agora, bem recente, em junho, o governo do estado lançou ações mais estratégicas ainda para agora, para o segundo semestre de 2017, para que a gente não tenha esse mesmo quadro em 2018. E nessas ações inclui aí um incentivo de 10 milhões para os municípios que tiveram os melhores indicadores para o controle do Aedes aegypti. A Associação dos Municípios do Estado do Ceará diz que combater o mosquito no interior não tem sido uma tarefa fácil, mas a APRESCE tem procurado conscientizar os gestores. A APRESCE sempre vem tentando chamar os gestores, conversar, passar principalmente aqui depois das nossas reuniões aqui na frente parlamentar, dessas 10 medidas de enfrentamento
ao Aedes. Então, a gente vem sempre tentando chamar os gestores, conversar com os secretários, conversar com os prefeitos, para que nós possamos sempre, de forma eficaz, tentar o máximo possível combater o Aedes. A mesa diretora da Assembleia Legislativa promulgou nesta quinta-feira a emenda constitucional que extingue o Tribunal de Contas dos Municípios. O texto, de autoria do deputado Heitor Ferrer, entra em vigor a partir da publicação no Diário Oficial do Estado. Com a extinção do TCM, todos os servidores passam a integrar o quadro do Tribunal de Contas do Estado, incluindo procuradores e auditores que atuam perante os tribunais. Todos os conselheiros do TCM serão postos em disponibilidade. Ainda de acordo com a matéria, dentro de 90 dias, a contar da divulgação no Diário Oficial, o TCE encaminhará ao Poder Legislativo o novo plano de cargos, carreiras e remunerações dos servidores. A Secretaria do Meio Ambiente, em parceria com o Ministério do Meio Ambiente, está promovendo até amanhã a terceira edição do Programa Nacional de Capacitação de Gestores Ambientais. O evento acontece no anexo 2 da Assembleia Legislativa. Uma das maiores dificuldades enfrentadas pelas gestões municipais está relacionada à falta de pessoal qualificado para executar as políticas públicas. Na área do meio ambiente, a situação é a mesma. Com o objetivo de fomentar a gestão ambiental compartilhada e melhorar os resultados das atividades técnicas, está sendo promovida a terceira edição do Programa Nacional de Capacitação de Gestores Ambientais. O curso é realizado pela Secretaria Estadual do Meio Ambiente, em parceria com o Ministério do Meio Ambiente. Olha, a implementação das políticas nacionais e internacionais de meio ambiente, aplicação daquilo que desejamos como desenvolvimento sustentável, passa pela mobilização dos municípios, dos estados e municípios. E para que essa mobilização ocorra, naturalmente, temos que sensibilizá-los, levar informação, de tal forma que eles possam se inserir nessas políticas nacionais. Durante a abertura do curso, foi feita a entrega da premiação às cidades que conseguiram a certificação Praia Limpa e o selo Município Verde. O secretário do Meio Ambiente, Arthur Bruno, falou sobre os critérios para que as gestões recebam certificados. O município ele tem que ter um órgão municipal de meio ambiente, ele tem que ter conselho de meio ambiente, ele tem que ter leis ambientais e ele tem que ter boas políticas, não é? A cidade tem que ser limpa, a cidade tem que ser bem cuidada, tem que ser arborizada, tem que ter política de preservação ambiental, o ideal que tenha unidade de conservação. A cidade de Fortaleza recebeu a classificação A do selo Município Verde. Foi a primeira vez que isso aconteceu desde o início do programa, em 2004. A secretária de Urbanismo e Meio Ambiente destacou as ações desenvolvidas no município, que também recebeu a certificação Praia Limpa. A questão da balneabilidade das praias, a questão também da criação dos parques públicos na cidade, a ampliação da cobertura de área verde na cidade, que praticamente dobrou de 2010 para 2015. E além disso, toda a parte de gestão de resíduos, né? Os ecopontos, os ecopolos, a questão do reciclando atitudes. Presente ao evento, a deputada Fernanda Pessoa ressaltou a importância de reconhecer o trabalho dos municípios e capacitar os servidores. Nós temos que pegar exatamente as pessoas do município, capacitar, treinar, para que a gente possa realmente fazer uma estrutura de uma secretaria, se trabalhar essa questão nas escolas, principalmente a questão do reuso da água, a questão do lixo. Veja a seguir, Prefeitura de Fortaleza inaugura a nova sede do Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Vulnerabilidade Social. Feira de Moda apresenta a confecção cearense para o país. A gente volta já. O governo do Ceará segue investindo em segurança pública por todo o estado. 329 novas viaturas modernas e equipadas com tecnologia de comunicação via satélite. Um investimento de mais de 28 milhões para reforçar. Consumidor é todo aquele que compra um produto ou contrata um serviço com o intuito de satisfazer suas necessidades. Uma relação de compra e venda tão comum no dia a dia, mas nem sempre satisfatória.
Por isso, existe o PROCON da Assembleia Legislativa. Vinculado à Comissão de Defesa do Consumidor, o PROCON Assembleia trabalha em prol da garantia dos deveres e direitos dos consumidores. As reclamações, depois de analisadas, podem ser atendidas por meio de acordo e conciliação entre as partes. Caso não se chegue a um consenso, podem ser encaminhadas para o DECOM, com recomendação da aplicação das sanções administrativas previstas na Lei nº 8078-90. O PROCON Assembleia, tendo em vista o florescimento de uma cultura cidadã, realiza também ações educativas de orientação aos consumidores e estimula municípios cearenses a implantarem órgãos públicos de defesa do consumidor. Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. O Ceará tem aço, tem força. Em parceria com o setor privado, o governo trouxe a Companhia Siderúrgica do Pecém para o nosso estado, que pela primeira vez produz e exporta aço para as maiores indústrias do mundo. Uma inovação que transforma vidas. Tem aço e tem força no Pecém. Fui contratado, trabalhando com patrocinado, é só alegria. Tem aço e tem força em Quixeré. Estou muito feliz. Minha vida mudou muito. Nada como ter emprego. Tem aço e tem força em São Luís do Curu. Meu dia a dia é esse aqui. Estou empregado e estou feliz com o meu emprego. A inovação mais importante é a que traz emprego, emprego. E a certeza de um futuro melhor. A força do nosso aço está na força da nossa gente. Ceará. Novas ideias. Novas conquistas. Governo do Estado do Ceará. Que tal se engajar num movimento diferente? A favor dos direitos das crianças e adolescentes. É isso aí. Está sendo lançado o movimento Respeitar, Proteger, Garantir. Porque os nossos meninos e meninas muitas vezes ainda têm seus direitos violados. Maus tratos, trabalho infantil, acesso a bebidas e drogas, exploração sexual. Isso tem que acabar. Respeitar é um jeito de proteger. Proteger é uma maneira de garantir. E você pode denunciar qualquer tipo de violação pelo Disque 100. Ou baixando o aplicativo Proteja Brasil no seu celular. Eu respeito. Eu protejo. Nós garantimos. Respeitar, proteger, garantir. Todos juntos pelos direitos das crianças e adolescentes. Inaugurada a nova sede do Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Vulnerabilidade Social. O objetivo do local é oferecer serviços e cidadania para os moradores de rua. Antônia é moradora de rua há 9 anos. Ela acredita que o Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Rua trará benefícios para ela e os outros moradores. É um centro que a gente é atendido sobre documento, sobre querer sair das drogas. Então, é um centro que é um centro de recuperação para a gente. Abrigar e garantir uma melhor cidadania para crianças, jovens e adultos que não têm um lar. Esse é o objetivo do Centro de Referência Especializado para a População em Situação de Rua. Esse já é o segundo centro inaugurado pela Prefeitura de Fortaleza, com espaço para atender 280 pessoas. O funcionamento do local é de 8 da manhã às 5 da tarde. Dentre os serviços oferecidos, estão encaminhamentos à rede socioassistencial e demais políticas públicas, oficinas socioeducativas, orientações jurídicas e acesso aos serviços básicos, como alimentação e higiene pessoal. É um espaço também para tomar banho, para fazer refeição e também para prestar serviços de assistência social a esses moradores de rua. O que a gente quer, como eu disse, é acolhendo, respeitando e entendendo, apresentar alternativas, caminhos. O secretário do Trabalho e Desenvolvimento Social do Estado informou que o Centro Pop irá assegurar dignidade para os moradores de rua, além de possibilitar que eles voltem para o mercado de trabalho. Tem muitas pessoas que estão
há mais de uma década na rua e às vezes perdem inclusive todo o sentido da construção de regras básicas para que a gente possa estar construindo e emancipando essas pessoas com projetos de inclusão social e também para que elas possam estar voltando ao mercado de trabalho, que isso é o mais importante. Lojistas de diversos estados e até de outros países estão em Fortaleza para fechar negócios na Ceará Fashion Trade. A feira quer consolidar o estado como um dos maiores polos têxteis do país, apresentando a moda cearense para o Brasil. Não estão só na moda. O pneu leva têxtil. O automóvel leva 17% de têxtil. Na saúde hospitalar, como é que você costura uma cirurgia? Com fio sintético têxtil. Como se engessa uma perna? Com gaze. A cadeia têxtil é a segunda maior empregadora do país, atrás apenas da agrícola. Nem a crise econômica abateu um setor que é sustentável. Nós temos problema na competição em termos de estabilidade de preço do câmbio. Ou de estabilidade de ter uma taxação muito mais elevada que qualquer parte do mundo em tributos. Mas nosso produto, ele é absolutamente competitivo do ponto de vista da qualidade, do conceito de moda e criação. Sim, e até desejado lá fora. E o Ceará tem um dos maiores polos têxteis do país. Os segmentos que fazem a moda, têxtil, confecção e calçado representam 40% da mão de obra da indústria de transformação do estado, correspondendo a 9 bilhões do produto interno bruto do Ceará. Para fomentar e expandir ainda mais o segmento, atraindo os lojistas de moda do Brasil e do mundo, o estado cedia até esta sexta-feira a segunda edição do Ceará Fashion Trade. Na feira, as empresas atacadistas e de pronta entrega têm a oportunidade de promover as coleções junto aos compradores de redes de lojas internacionais, caravanas nacionais e magazines. A expectativa é fechar 2 milhões em negócios. Mas a movimentação financeira após o evento pode chegar a 10 milhões. A feira, ela na verdade vai proporcionar uma ambiência para se iniciar um relacionamento ou retomar um relacionamento de negócio a partir dela. Então, a partir daí, vai ser desenvolvido aí, claro, uma agenda de negócios futura também. Sérgio é gerente de uma marca de moda íntima cearense que está em 42 estados brasileiros. A empresa bancou a participação de 15 clientes. A ideia é chamar a atenção para mais possibilidades de negócios. Nós temos clientes do Maranhão, Minas Gerais, Salvador, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Então, a gente procurou trazer clientes de cada ponto do Brasil para poder conhecer aqui a nossa confecção, o nosso mercado. Mais notícias você confere no portal da Assembleia. O endereço é www.al.ce.gov.br.